novo jogo que lançou aí, chamado de Unknown Awakening, tá sendo um dos flops gigantes desse ano, talvez mais baixo que o próprio Concord, cara, quebrando novos recordes. O irônico desse jogo é que o nome dele é justamente Unknown, desconhecido 9. Você deve estar olhando e falando, mas que diabos é esse jogo, Ades? Eu não ouvi falar desse jogo. Muita gente não ouviu falar de Unknown mesmo. Ele teve um péssimo marketing e tá tendo uma péssima recepção, porque ele está sendo criticado em diversos pontos bem específicos que eu tô vendo que está sendo quase uma unanimidade as críticas por esse jogo. A gente vai comentar sobre ele aqui e vocês vão ver o porquê que ele é um fracasso tão absurdo assim. Então antes de começar o vídeo, não se esqueça, deixa aquele seu likezão, se inscreva aí no canal e chega mais comigo pro vídeo. Então, Unknown, né, ele é um jogo que está sendo distribuído pela Bandai e eu acho que a única coisa que ajudou um pouco ele no marketing, pelo menos que a galera associou um pouco o que é esse jogo, é porque ele está sendo utilizado como molde a atriz da Yennefer, lá da série de The Witcher, né? É a única coisa diferentinha no jogo, assim, é a atriz ali que emprestou o rosto dela para a personagem principal do jogo, né? Que é uma atriz que, né, não é nada absurda, assim, ninguém, nossa, vou jogar por causa dessa atriz, né? Tanto que ninguém nem sabia desse jogo, né? E vamos ver aqui como ele está sendo recebido na questão de público, na questão de notas, na questão de análises de pessoas, vamos ver aqui, né, porque o negócio é meio embaixo o negócio aqui, né. Bem, no Metacritic, primeiramente, a gente consegue ver aqui que ele tá com nota de 63, né, nas análises da galera aí dos sites, né, estão com análise 63, análises, notas bem baixinhas, né, com exceção do Checkpoint Game, que se falou que se divertiu, que foi a nota mais alta, foi 80, né, que se divertiu, blá blá blá, né. Ele fala que o combate o stealth tem um pouquinho de diversão, tá? A habilidade de controlar inimigos, tal, blá blá blá. Esse jogo aqui, ele é um jogo paranormal, tá? Então acho que você controla, eu não cheguei a jogar ele, mas você controla os espíritos ali de uma forma meio, né, paranormal e tal, né? Mas o jogo bem ok, né? É um jogo mais ou menos divertido, de terceira pessoa, que sofre de alguns problemas de escrita, de falta de humor na escrita, tá? Mas se beneficia com poderes mágicos peculiares. Aqui fala que o jogo tem ali bastante momentos memoráveis, mas tem gráficos mais ou menos e performance ruim. Aqui ele fala que esse é um jogo, tá, de PS3 sendo lançado em 2024. Tem tudo que eu lembro do gênero naquele tempo. Acabou segurando meu interesse até a conclusão, tá? Aqui ele fala da história e do pacing, tá? E o Games RD, que deu nota extremamente baixa, também critica em geral o jogo, né, e os problemas que o jogo tem. Então assim, nas notas ele não foi muito bem recebido. E na Steam também, vamos ver aqui como que a galera recebeu o jogo. Ele tá custando aí até R$260, um valor caro. Ele não tá tão caro igual os jogos, muitos jogos de lançamento, mas tá caro ao mesmo tempo ainda, né. Ele tem bastante análise negativa. A gente for ver aqui, olha o pico de jogadores que o jogo bateu, galera. Ele bateu 169 jogadores no seu pico simultâneo, tá? Ele saiu hoje, então pode ser que durante o dia aumente um pouquinho. Eu acho difícil aqui passar de 2000, muito difícil, mas eu acho que ele vai se manter nesses números aí. E por enquanto, cara, ele tá com 22% de análises positivas apenas, cara. Muito pouco, a grande maioria das análises pra esse jogo são negativas, tá? Ele não bateu nem 200 pessoas até o momento que eu tô gravando esse vídeo, que é horrível, cara, horrível, tá? Esse jogo não teve marketing nenhum, ninguém sabia desse jogo, primeiramente, né? E o jogo já não é bom, porque se ele fosse pelo menos bom, a galera ia falar, ah, vamos ver aqui qual é desse jogo, mas com todo mundo descendo a lenha, aí que ninguém vai querer comprar o jogo, né? E aqui a gente tem, cara, só reclamação negativa na Steam, tá? 8 positivas, 30 negativas, tá? Vamos ver o que a galera tá falando aqui dessa maravilha. Eu peguei esse jogo de graça, tá? Inclusive eu vou falar desse do jogo ser de graça também. Não tenho certeza se a Ana Charlotte aceitou esse modelo de personagem, que é a atriz da Yennefer ali, que, cara, eu achei até que o molde dela é igual a atriz ali. Eu não achei muito diferente, não. Não sei se jogando fica estranho, né? Tem cutscene que você quer rodar de fundo, mas... ah, se você lê alguma coisa no outro monitor, o jogo pausa quando você dá Alt Tab. O movimento da câmera é estranho, principalmente andando sobre alguns terrenos. Aí aparece uma piada, você pode beijar na testa deles antes deles te verem, na dificuldade normal, no stealth. Os inimigos ficam deslizando por algum tipo de razão. Os ataques dos inimigos, principalmente a luz amarela, parece ser tirado de um jogo de 2004, tá? E
o autosave do jogo aparece que vai ter um choque epilético toda vez que aparece, eu não sei por que isso. Roda pior que Space Marine 2, mas parece Space Marine 1. Maravilhoso esse comentário. Esse jogo, eu peguei esse jogo de graça por pegar uma placa da AMD, tá? E ainda assim eu quero pedir refund. O combate parece de 2005. A gente tem muita gente falando que o jogo parece muito datado, né? O combate de 2005, falta de expressões faciais, enfim, as coisas é meio bizarra, né? Esse jogo é duro e precisa de muitas melhorias. A câmera é ridícula, o controle parece que é tomado de você durante algumas vezes. O lock-on às vezes é inútil normalmente, esse tipo de jogos, o lock-on e a esquiva através do alvo, então você pode acertar eles, mas esse não faz isso, tá? Então, cara, muitas das coisas são relacionadas a polimento do jogo, tá? Uma bagunça, o combate é datado, as animações são estranhas, tá? Muitos que receberam esse jogo foi pela AMD, tá? É, inclusive, tem muita gente falando também, a Sweet Baby NC, né, tá trabalhando no projeto do jogo. E depois de eu ver que, se possivelmente, eles pediram aquele valor pro Black Myth Wukong, imagina a grana que eles pagaram pra uma consultoria que poderia ser investida. Eles poderiam colocar o que eles queriam no jogo, não precisava de uma consultoria que não me parece ser barata, até onde a gente tem de informação. E ainda, esse dinheiro que foi tirado de algo que poderia ser investimento de gameplay pro jogo, né? Eu fico triste com isso, Eu sempre falo isso, você quer colocar inclusão? Mano, pode colocar, o jogo é seu, mano. Mas você precisa pagar uma Sweet Baby de consultoria, que hoje em dia já é andar na contramão, porque ninguém gosta, né? A galera já olha pra isso e fala, ei, esquece, já fica de olhos bolado com o negócio. Aí você paga pra isso, algo que era pra ser um investimento do jogo, né? Foi o que eu falei lá no Wukong também. Combate é estranho, FPS 85, tá, FPS travado a 85, tive que mudar manualmente. Enfim, e muita gente que tá jogando de graça, galera, ó, é porque pegou a AMD, tá? A AMD tá dando esse jogo de graça, então muitas das pessoas desse número pífio, muitos ganharam de graça por causa da AMD. Então, se não tivesse a AMD envolvida, isso aqui provavelmente estaria abaixo de 100, cara. Poderia estar abaixo de 100, tá? Muita gente tá jogando, tá dando a chance do jogo porque peguei de graça, tá? Muita gente pegou de graça, que provavelmente também por causa da AMD. E todos reclamando. Cara, o FPS parece que fica locado a 85, bizarro isso, né? Todo mundo falando que tem problemas de polimento de gameplay, né? Então, assim, o jogo tá sendo um verdadeiro fracasso aí. E vai flopar, já flopou, né? Eu acho que mesmo se esse jogo pegar a gente durante o dia aí, ele não vai passar de 1000, acho muito difícil, né? E foi abaixo do Concord até o momento. Aí, né, o jogo é um grande flop. E pra mim foi tudo errado, né? Eu acho que eles investiram, jogaram muito dinheiro fora. Você tem que pagar a atriz. Sempre jogo que você tem que pagar a atriz, mano, você tem que ser uma empresa com um cacife de money bom. Porque a atriz não é barata. Ela fez sucesso ali no The Witcher. Não deve ter sido baratinho, não. Ela não é, nossa, atriz top de toda. Mas ela não deve ter sido baratinho colocar no jogo, não, né? E é mais um caso aí, né? Jogo gastando dinheiro com coisa errada, em vez de focar no principal. O jogo tem que ser divertido aonde? Gameplay. E a princípio não é. Eu pretendo jogar o jogo? Eu acho que eu não vou perder meu tempo, galera. Não sei se eu devo perder meu tempo com esse jogo. Tem muita coisa no meu backlog, muita coisa que eu preciso jogar. Mas é isso que tá acontecendo agora com o No Nine Awakening. Unknown é realmente unknown, desconhecido. E ninguém vai ouvindo falar desse jogo. Provavelmente vão ouvir falar agora, por causa que ele vai ser um dos maiores flops do ano. Mas é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Beijo pro povo, até a próxima. Tchau, tchau.